Sempre tem uma que estraga, né? Trava, dá uma travada. Essa é só pra fundiada e assim pegar peixinho. Até, né? Os peixinhos mais velhos, que é mais maleável. Que beliscar do centro. E se não. Então vamos pegar mais uma. Ah, vai sair aquela ali agora. Fokker 215. Você não vai pegar? Lá fora a gente ali, tem um negócio de lugar aí. Ai, caralho. Se falha a ré, fodeu.